Isto é a qualidade, mais uma vez, Mercedes-Benz, naturalmente, a qualidade de definição, adoro este haptical feedback, quando nós clicamos no ecrã, isto tem aqui um toque, sempre parece uma textura, é muito bom. Isto é só ecrã, mas quando nós tocamos parece um botão mesmo. Reparem só nestes gráficos absurdos. Eu tenho-vos mostrado muito no mercado automóvel, mesmo também dentro da Mercedes, mas depois faz diferença consoante o tamanho do ecrã e a tecnologia lá em prego. Também noutras marcas, noutros fabricantes, pá, mas efetivamente isto é muito vistoso. E este é literalmente um AMG, aliás, por aqui já perceberam que é um AMG, porque temos a nossa Pan American Grille adequada a estes modelos EQ 100% elétrico, sim. Já temos modelos AMG 100% elétricos. Na verdade, este nem é o primeiro que eu trago aqui ao canal. Mas reparem nisto, e reparem nisto aqui, pessoal. Veja o pisca. Está a dar. Agora estou a fazer máximo. Ah, os máximos ele não assume. Também se calhar já era demais. Mas o pisca está ali. É uma definição brutal. Eu literalmente consigo. Isto é muito bom mais para os passeios, os lances e tal. E também para controlar o que é que se passa atrás. Pessoas. Automóveis. Tudo e mais alguma coisa. Reparem. Ah, calma, deixem-me. Ai, lindo. Este carro tem o eixo traseiro direcional. Hoje em dia também é muito comum. Não só aqui na Mercedes, e a roda de trás, nós vemos ali a roda de trás a mexer também. Ai, é bem, incrível. Isto é outro nível mesmo de definição, de qualidade, vejam isto. Vejam bem a definição disto. É pá, tinha que fazer esta referência. Agora a determinada velocidade há de sair. Vou a 15, 16, aos 17, 18, acho eu. Sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal, JM Reviews, comigo Jorge, e eu queria de facto começar aqui em grande, literalmente, porque acho que merece e porque este, eu creio que é o primeiro Mercedes-Benz que eu trago aqui ao canal com o nosso Hyperscreen. Eu nunca tinha trazido isto. Ah, eu estava-me a queixar do som, o cheirinho está aberto. Pois. A rota inclui estradas com portagem. Eu vou fechar. Siga a estrada durante... Eu sei. Tenho que vir aqui com o GPS, pessoal, porque, pronto, não estou na minha zona. Hoje estamos pelo Porto e hoje é mais uma vez em parceria aqui com a Caetano Star. Fantástico. Já gravámos um GLE também com eles. Vão vir ao canal. Um 53. Um AMG também, da divisão desportiva da marca. Já uma primeira abordagem. Uma primeira abordagem bem interessante. E, portanto, os contactos... Ah, eu já sei. Vai estar sempre nisto. Ah, e vejam isto. Isto é a realidade aumentada. Isto também já vos mostrei mais vezes. Quando nós temos um endereço inserido... Se possível, faça inversão de marcha. Mas porquê é que eu hei de fazer inversão de marcha? Ele vai recalcular. Siga para a rota indicada. Sempre que nós temos aqui um endereço... Rota inclui estradas com portagem. Ai, sempre que nós temos um... Estes MBUX conseguem ser um bocadinho chatos. Sempre que nós temos um endereço colocado, ele aumenta-nos isto... quando nós chegamos a um cruzamento, uma rotunda...
temos a câmara a mostrar a rotunda, a mostrar o cruzamento e as setas a indicar-nos para nós não termos qualquer dúvida para onde é que é para ir. Isto é, efetivamente, bem vistoso, bem interessante. Eu tenho-vos mostrado vários nos últimos tempos. E o Mazda RX-8. Incrível. Vejam. Vire ligeiramente à esquerda para o Rua Nova Lisboa e imediatamente depois na rotunda saia na primeira saída. Vai sempre a monitorizar. Eu acho que vou desligar aqui o áudio, pessoal, que é para não estar a importunar, não é? Antes de seguirmos o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Eu vou só tentar desligar isto. Reparem aqui. Estão a ver? Setinhas. Isto é incrível, de facto. Agora, vire ligeiramente à esquerda para o Rua Nova Lisboa e imediatamente depois na rotunda saia na primeira saída. Ah! Shut up! Agora já nos vai importunar, pessoal. Pronto. Como eu estava a dizer, hoje é em parceria aqui com a Caetano Star. Se vocês estiverem interessados neste em específico, já lá vamos a este, entrem em contato comigo ou vão diretamente à fonte. Aproveito para dizer que vou deixar na descrição do vídeo o link do anúncio deste carro em específico, bem como os contactos deles, as redes sociais, enfim, os contactos normais. Portanto, qualquer dúvida que tenham, já sabem o que é que têm a fazer. E hoje tenho aqui o prazer, o enorme prazer de vos apresentar. Nunca tinha trazido ao canal um EQS SUV, já trouxe a berlina e curiosamente foi um 43. Portanto, aqui dos melhores que a marca tem para oferecer, não esquecer que ainda existe um 53, isso é muito raro. E no início até se falava que não vinha para Portugal, não estava disponível, mas eu acho que podem encomendar também. Esse é mesmo top of the range, mas isto já chega e sobra. Aliás, um 500 também já é formidável e a gama começa no 350 Plus, somente de tração traseira. Aliás, é o que acaba por ter o preço mais interessante para o nosso mercado, mais para empresas. O típico e habitual, exato, agora é para aqui. Mas pronto, hoje temos aqui um AMG EQE 43 SUV 4MATIC. E podia continuar se calhar com mais alguns detalhes. 4MATIC do nosso sistema de tração integral on demand, e portanto isso é inteligente, ele só atua quando é necessário, quando acha que tem que intervir. Se vocês não quiserem, desligam. Eu até acho isso muito interessante. E aí, sendo isto um rear wheel bias, ou seja, envia muito para trás, para o eixo traseiro, vamos sentir o carro um bocadinho mais soltinho. Pronto, já sabemos que aqui o facto de estar equipado com um sistema de tração integral também acaba por ter outro peso, tudo isso não contribui muito para os consumos. Mas bem, o que é que nós vamos fazer? Eu vou-vos apresentar aqui o carro. Pá, eu queria muito fazer um draggy com isto, adorava, não é? O outro eu acho que não fiz, só fiz 0 ao 100. 0 ao 100 certamente talvez consiga fazer, o indicado pelo fabricante são 4.3 segundos. Já é fantástico, considerando o tipo de carro e o peso, mas queria muito testar os 400 metros, pá, adorava, ainda não consegui meter nenhum destes, nenhum AMG elétrico, 100% elétrico, na nossa tabela de draggy, mas não sei se vai ser fácil, porque já sabemos que aqui não estou no meu território, não conheço exatamente tudo, isto é cheio de trânsito por todo o lado, portanto nunca é muito fácil. Vamos ver o que é que isto vai dar, mas isto para vos dizer que começamos aqui dentro, vou-vos explicar o carro, os detalhes e depois a determinada altura vou parar e mostrar-vos o carro por fora, pá, porque vale a pena. Este carro tem uma configuração, não tanto a nível de cor, mas principalmente jantes, o carro está bem vistoso, está muito vistoso, tem de facto um aspecto geral bem impactante e eu quero-vos mostrar isso. Se calhar, sem mais demoras, tenho vindo aqui a ajeitar isto tudo, esta posição de condução eu achei, é bem diferente aqui para a berlina, naturalmente logo, desde logo pela altura, mas achei que um bocado, não sei, o volante ainda não está, parece que exatamente na posição que eu queria, isto é um bocado mais baixo, porque o banco eu já o baixei, eu gosto de que esteja mais baixo, mas o volante também gostava, não sei, parece, ou então ainda não me habituei, se calhar muito bem. Vamos começar por falar dos preços, vamos a isso, já para, uma, vai já preços. Pronto, a gama neste momento, se entrarem no configurador, o 43 começa pouco acima dos 125 mil euros. Esta unidade de PVP, pouco mais de 146 mil, portanto já temos naturalmente algum equipamento, que de facto vale bem a pena, porque, enfim, este carro de base, claro que já é um bocadinho vistoso, logo a grelha dá um aspecto completamente diferente, pelo menos à dianteira, mas assim beneficia bem mais. Mas, este em específico, e se quiserem esta unidade em específico, já está à venda por volta dos 122 mil euros. Pá, é mau. Portanto, pode estar aqui uma oportunidade para vocês, isto é um carro raro no nosso mercado, não é? Eu curiosamente, até nem, quer dizer, não tinha a ideia que os EQ, pá, vendem-se em tanto, nomeadamente os EQS e isso, claro que vendem, não são nestas versões, naturalmente, mas nós vemos muito produto EQ nas nossas estradas.
Estes nem tanto. Portanto, isto é claramente para outro tipo de cliente, de mercado também. É um nicho, quer dizer, acaba por ser um nicho dentro de um nicho. Mas é extraordinário, quer dizer, eu pelo menos experimentei a berlina e eu disse, quer dizer, claro que não tem nada a ver com a filosofia AMG, pá, mas gostei muito daquilo, sinceramente. E, portanto, aqui acredito que vou gostar também, até com outro tipo de conforto. Pronto, ainda não fiz praticamente nada, saí ali do stand, estou a fazer os primeiros quilómetros. Claramente sinto um conforto gigante, mesmo com estas jantes, já vão ver as jantes. Mas também as estradas aqui estão mais ou menos em condições, portanto, não dá ainda para perceber muito bem. Mas isso são os preços aqui para o nosso EQ. Ora, o que é que este utiliza, portanto, e que é específico deste 43? Este já utiliza os dois motores, um em cada eixo, daí a tração integral, o nosso 4MATIC, semelhante ao 500. Portanto, aqui só o 350 Plus de base é que é a tração traseira. Depois ainda podem ter o 53, que também é 4MATIC, pronto. Neste caso, e ele utiliza o pack de baterias de 90.6 kWh e isso é transversal a todos, mas neste caso temos 476 cavalos e 858 Nm de binário instantâneo. Portanto, eu acho que já chega. Mas verdadeiramente surpreendente, pá, eu digo-vos uma coisa, eu gostava imenso também de ter a oportunidade de experimentar isso. Mesmo o 53, ou numa berlina, ou no SUV, eu acho que o SUV ainda é mais impressionante, dado o tamanho do carro, não é? O peso é... É incrível, nós olhamos para uma coisa destas, literalmente um elefante destes na estrada, e com as performances que ele tem, a entregar os números que entrega. O 53 tem cerca de 626 cavalos, mas num pack AMG Dynamic Plus, enfim, o que podem lá colocar que aumenta a potência, o binário pode ir até aos 1000 Nm e a potência até aos 678, algo do género. Uma loucura! A fazer já 3.5 mais ou menos do 0 ao 100, pá, que não é uma coisa uau, mas lá está, mais uma vez, considerando o tipo de carro, é. Pá, tenho muita curiosidade e digo-vos, já faz bastante diferença para este, sem dúvida alguma, porque falando de elétricos, 200 cavalos é muitíssimo, 200 cavalos instantâneos e 1000 Nm é, enfim. Portanto, pá, gostava ainda de ter a experiência, de conseguir ter a experiência de experimentar um desses. Mas pronto, hoje temos aqui este 43, como eu vos estava a dizer, que efetivamente já chega e sobe. Autonomias, porque também é importante falar. Aqui eu vou assim, tenho que ir sempre atento a isto, de facto esta realidade, isto é fantástico. Pá, porque isto aqui é mesmo muito bom. Eu é que lá está, eu tenho mais, não tenho tanto o hábito de olhar para aí, hoje em dia é muito comum, mas isto é efetivamente muito bom. Esta seta, a seta vai-nos sempre a guiar, é muito difícil nós nos enganarmos aqui, sinceramente. Porque isto é claríssimo, vai sempre a guiar, vejam. Sempre que chegamos a bifurcações, cruzamentos, tudo isso, onde temos que... Ou seja, no fundo, sempre que chegamos a uma situação em que temos que escolher algo, isto aqui é muito bom. É bem elucidativo de tudo. Mas falando de autonomias, claro que aqui os modelos AMG não são o melhor exemplo disso. Portanto, vão ter, à partida, a autonomia sempre mais limitada por comparação às outras versões. Isso é lógico. Aqui a marca reivindica algo entre os 423 e os 476 km circuito WLTP. Pá, o que é que eu vos posso dizer? Quando eu levantei o carro, que foi mesmo agora, estava 100% carregado e estava-me a dar 386. Tem a ver com os consumos que estamos a fazer à data, e os consumos que estamos a fazer à data são cerca de 26 kWh ao 100, portanto, estão um bocadinho elevados. E portanto, se efetivamente estiverem a fazer consumos mais baixos, eu acredito que ele passe os 400 e que faça mais ou menos o indicado pelo fabricante. Vou só fazer aqui um arranque, só. Ai, é bem. Um arranque não, é bem. Só aqui um suave, um ligeiro. De facto, esta entrega instantânea é fantástica. Portanto, a autonomia declarada para este há de andar dentro dos 400 km, mediante os consumos que estão a fazer. Portanto, é um bocadinho limitado, sim, por comparação às outras versões sem ser as AMGs. Essas, naturalmente, que acabam por beneficiar a autonomia, enquanto que este acaba por beneficiar a performance. É um AMG, portanto. Um AMG com eletrões. É assim, pessoal, vamos ter que nos habituar, não há outra hipótese. Agora, também não posso dizer que isto não é divertido, isto é divertidíssimo. Mas claro que não é a mesma coisa de um cheiro a gasolina, de um roncar de um V8, não é. Ainda que já lá vamos aqui aos modos de condução. Portanto, estes são no fundo aqui os dados técnicos base e relativamente importantes ou relevantes deste EQE 43. Falando de interiores, qualidades materiais, tudo isso, pá, é transversal aos outros. E sinceramente eu aqui acho que não vale a pena estar a perder muito tempo. Claro que depois podem diferenciar a configuração. Há aqui uma coisa que eu gosto imenso. Eu não sei muito bem que tipo de material é este.
Isto parece, mais uma vez, isto, eu acho que isto não é Alcântara, quer dizer, a microfibra que a Mercedes utiliza. Isto parece um material reciclado, é soft, isto é tudo material macio em todo o lado, ok? Só temos plásticos rijos cá em baixo, que também não deveríamos. Lá está. Por exemplo, o novo Classe E já não utiliza isso, e, portanto, aqui parece que ainda são os modelos um bocadinho mais antigos, não faz tanto sentido aqui ainda utilizar algum tipo de plástico, mas é literalmente nesta zona só, meio que se consegue desculpar, se calhar. Mas tudo o resto são, efetivamente, superfícies agradáveis. Aqui, por exemplo, vejam isto. Isto é extremamente vistoso. Esta microfibra. Nos estofos temos também, na zona central. Isto é os bancos típicos da Mercedes. Bem elegantes, o encosto de cabeça mais ou menos integrado. Eles são bem confortáveis. Tem ainda algum suporte lateral. Não é assim muito. Os pontos, é encarnado. Mas são bons. É vistoso, é elegante, é bem acabado. Eu gosto imenso deste tipo de material. O nosso volante, como vocês já sabem, um dos que eu mais gosto no mercado, super espesso, uma pega incrível, mas é mesmo incrível, estes volantes são brutais. Com as nossas patilhas, que estas patilhas, pois isto é as patilhas da recuperação, exato, da nossa regeneração, regeneração forte. Vejam, vai-me parar o carro, aqui não convém, mas pronto, são as nossas patilhas para regenerar e ir recarregando as nossas baterias, típico, agora vou meter a recuperação normal, porque em autoestrada não faz tanto sentido ter uma recuperação forte, mais em ambiente urbano. Pronto, depois são os típicos botões, que é o que eu continuo a não gostar, a única coisa, os sensitivos para controlar quadrante e sistema de infoentretenimento, e então os nossos botões acessórios, e estes vocês só encontram nos modelos AMG. Aqui modos de condução, neve, gelo, pronto, condições adversas, comfort, o individual, Sport e Sport Plus. Ai, pai. Pronto, e somos brindados com este som virtual para simular algo térmico. Hoje em dia muito utilizado também no mercado automóvel, neste tipo de carros. Epá, é engraçado, quer dizer, não há como negar isso. Pronto, contribui aqui para a experiência. Do outro lado, temos literalmente aqui o barulho, podemos tirar isto. Suspensão, podem meter mais firme, menos firme. Controle de estabilidade, desligar, tudo e mais alguma coisa. AMG Dynamics, vejam. No fundo, é aquilo que eu tenho dito, a Mercedes propõe aqui várias maneiras de operar o mesmo. Podem operar aqui, podem operar no sistema de infoentretenimento, escolher o que quiserem, o que dá mais jeito. Naturalmente que no volante acaba por ser bem prático, eu acho. É uma solução que eu achei interessante. Uma coisa que eu queria destacar, porque eu agora estou a mudar os modos de condução e estou a olhar para a autonomia, nada disto influencia, este carro tem bomba de calor, vem de série em todos, isso é sempre importante. E também neste tipo de carros acho que faz muito sentido, não é? Considerando o preço, o target, segmento, enfim, tudo e mais alguma coisa. Volta para o Sport. Por acaso no Sport. Isto é muito giro. E agora é aquele momento em que entramos num túnel e vamos fazer barulho. Só que não. Agora? Eu acho que ele por fora também faz algum barulho, parece-me. Eu já não me recordo muito bem do outro 43. Está no canal, a berlina, vão ver. Já não me recordo. Mas aqui dentro claramente temos muito som virtual. Pronto, eu ainda não falei aqui do elefante na sala, já lá vamos. Temos luz ambiente a delinear tudo isto, normal, típico, podem alterar a cor. Isto é extremamente vistoso, aliás, este ainda mais. Os cintos em encarnado é típico das versões AMG, mais desportivas. Adoro este jardim panorâmico que abre, deixa entrar imensa luz, gosto imenso disto. Já experimentei o controle de voz do sistema MBUX, que aqui já era de geração um bocadinho mais avançada, funcionou muito bem. Literalmente eu inseri o endereço e ele meteu sem falhas. Já sabemos que às vezes não funciona tão bem. Ou é demasiado interventivo. Olha as portagens que ela estava a falar, pessoal. Está aqui. Ai, se ela soubesse. Ah! Se ela soubesse que eu já estou na portagem. Está caladinha. Estás caladinha. E vais ficar caladinha até eu chegar. É caladinha que eu te quero. Que é para não importunar os senhores. Bem, temos ainda as colunas Burns. Estou ali a ver tudo e mais alguma coisa. Bancos aquecidos com 3 níveis. As memórias, pronto, esta solução também de ajeitar os bancos na porta, já sabem que eu não sou muito fã, não é tão prático, ainda que já me comece a habituar um bocadinho. Um dado interessante, este carro, tem cerca de 4,86 m, é mais curto e mais estreito por comparação à berlina, mas acabamos por ter mais espaço interior, pelo menos foi os dados que eu me apercebi, mas é relativamente normal porque ele é mais alto, acaba por fazer algum sentido. Mas achei curioso, não é? Porque sendo aqui uma coisa mais alta, por norma não deveria ser mais estreita. Questão de estabilidade e tal. Mas é o que nós acabamos por ter. E é essencialmente isto. Quer dizer, o que é que nós temos? Pronto, depois temos o nosso Hyperscreen. Esta coisa absolutamente absurda de tão impactante que é.
caríssima. Ali, atenção, porque eu já vos trouxe Mercedes, nomeadamente do Classe E e tal, com o novo Super Screen, que é diferente disto. Também tem dois ecrãs e tal, mas é diferente, não é tão grande e tem outro preço completamente diferente. Isto era uma larvidade de preço, ok? Acho que é mesmo a primeira vez que eu vos trago isto e tenho mais para gravar com o Hyperscreen. Portanto, foi o específico, aconteceu logo no EQS, depois se tornou transversal a mais modelos. Mas basicamente, tudo o que está lá projetado é transversal a todos. Portanto, não vale a pena estar a perder tempo nisso. Já sabemos que aquilo funciona só quando está ali uma pessoa, né? Aqui assim não dá. Pronto, discutimos isso na classe E, creio que foi nessa. Mas basicamente ali também podem controlar uma série de funções. Pá, aqui o GPS, vejam o tamanho disto. O que é que eu faço com isto? O que é que eu olho para aqui? Isto ocupa tudo, isto enche o carro, é uma coisa de facto. É bem impactante, pá. É que é muito grande mesmo. Já não me recordo da última vez que estive com uma coisa destas. Bem, o que é que eu gosto de destacar aqui? O menu é V, quer dizer, posso entrar logo aqui. Ah, não, este é o das câmaras. Este, controlamos o que é que ainda temos neste momento, 95%, que se traduz em 368. Continuo no Sport Plus. Podem ver a autonomia aqui também. O próprio consumo, 23.4, já baixei um bocadinho, boa. Tenho vindo mesmo devagar. E gosto do menu aqui AMG, quer dizer, este é no fundo para escolhermos os modos de condução. Pronto, clicamos no shortcut, mas nós temos mesmo um menu AMG. Se nós entrarmos aqui, AMG Performance, pronto, aqui vemos tudo, o fluxo, isto é muito giro o fluxo, porque percebemos quando é que ele está a enviar para trás, viram? Neste momento, está a tratar ali do eixo dianteiro. Assim que eu acelero mais, ativo o traseiro. Portanto, aqui literalmente controlamos o nosso formatic. Acionamento. Ah, e aqui também, o que é que ele envia, Newton metros, isto é muito bom, e faz sentido num modelo verdadeiramente de performance, ou mais desportivo. Motor elétrico, pronto, controlamos aqui também tudo, vejam. Uma série de indicadores, isto é, vocês perdem-se nisto, é muita coisa mesmo. Muita coisa. E aqui o shortcut para isso mesmo, câmaras, o menu EV, aqui definições mais técnicas do carro, onde podem, por exemplo, desligar assistentes à condução, temos tudo e mais alguma coisa também. Nem desliguei o dos sinais de trânsito. Desliguei o de faixa, de direção, tudo. O nosso start-stop, volumes e tal. Ah, uma coisa que eu vos queria dizer, este apoio de braço. Vocês querem ver uma coisa engraçada? Isto acaba aqui, em pé, não é deitado, acaba aqui em pé. É muito fundo, porque isto é algo que é interessante nos elétricos, nós não temos uma transmissão, nada. Portanto, acabamos por ter muitos mais espaços de arrumação. Isto é uma consola flutuante, tem imenso espaço aqui para baixo, muito. É uma alarvidade. Entradas USB, aqui também temos alguns, ok? Com inductive charge, porta-copos, USBs também. Isto é muito giro, muito bem acabado, temos madeira. Isto é aqui um AMG, ok? Um modelo de performance, mas temos a madeira. Aliás, eu creio que ainda foi no GLE que eu vos trouxe, também tínhamos, eu gosto muito disso. Quando temos aquela mistura de desportivo com clássico, adoro. Mas pronto, isto para vos dizer que o espaço de arrumação é de facto muito grande mesmo. Bem, eu já estou a conduzir há um bocadinho e efetivamente o carro tem-se mostrado muito confortável. Pá, sempre niveladinho, também ele faz um controle disso. O eixo direcional é muito bom porque em velocidades baixas e mais em cidade ele dá-vos muito mais ângulo e agilidade para vocês, por exemplo, estacionarem, mexerem-se no trânsito. Em velocidades superiores eles giram no mesmo sentido das da frente para vos trazer maior estabilidade. E, portanto, é um sistema de facto fantástico, já é conhecido há algum tempo, mas eu gosto bastante disso. E ali um SL, não sei se conseguem ver, um SL55 AMG. Estou sempre atento, pessoal. Isto é muita resposta mesmo. É isto, já chega e sobra, pessoal, esqueça. Isto já chega e sobra, sem sombra de dúvidas. Agora, vou só fazer aqui, se calhar, um bocadinho de estrada e depois, a determinada altura, vou então parar, mostrar-vos, se calhar, o espaço lá atrás e o carro por fora, porque, de facto, vale bem a pena, não é? Mas lá, isto é que é incrível. A facilidade com que nós fazemos tudo e controlamos o carro, um carro com este tamanho, que parece que estou a conduzir um Mini Cooper. Epá, é leve, é ágil. Aqui, naturalmente, no Sport Plus, a direção fica um bocadinho mais progressiva, sentimos bem. Um bocadinho, um bocadão. É que aqui sentimos muito, eu gosto disso. O carro tem este som virtual e mais resposta, típico dos modos de condução ou do modo esportivo. Epá, mas mesmo aqui, isto sente-se leve. Leve, ágil, facílimo de se conduzir. Epá, adoro isso, sinceramente. O nosso quadrante, este sendo um AMG, também temos mais coisas. Temos, por exemplo, o Track Pace, é algo mais esportivo. Track mesmo, é para pistas, isso é mais indicado para pistas. Temos o Super Sport, que eu adoro, aqui adequado a um 100% elétrico.
Pronto, basicamente é este, ok? Vejam isto. Ai, é bem. O cinto aqui apertou-me porque ele ativou o front assist. Ai. Pois, mas aqui já sentimos o peso. Quando nos aproximamos de uma curva, temos que travar, percebemos que o carro é volumoso e tal. Mas gosto de facto bastante, pá, deste quadrante também. Tem muita coisa. Ainda continuamos a ter o clássico, subtil. Gosto aqui da navegação, podem ter a ocupar isto tudo. No clássico ainda tem muitas informações no meio. Rádio é onde vem, por exemplo, os consumos, que eu vos estava a dizer, que estava em 26 quando vi a primeira vez. Portanto, controlamos toda, ainda uma série de funções em praticamente todo o lado. Tudo isto tem muita coisa. Mais uma vez vem a questão, será que é necessário? Claro que acaba por distrair, pá, temos que ser responsáveis, blá blá blá. Mas no final do dia é efetivamente uma coisa deslumbrante, muito vistosa. Pronto, e aqui a aposta da Mercedes-Benz tem sido a aposta. Eu queria dar espaço ali para o Smart, que era para ver se conseguia extrair aqui um bocadinho de condução um pouco mais dinâmica aqui. Depois as coisas começam a andar todas de um lado para o outro, normal. O cinto outra vez a apertar-me. Aí, mas isto tem um poder de resposta já fenomenal. Fenomenal. Epá, mas sente-se de facto o peso do carro. Aqui a fazer uma abordagem a uma curva. Mas é simples, quer dizer, é relativamente simples. Eixa, bem. Sim, eu não sei se de facto é necessário um 53. Porque isto já chega e sobra. Eia, bem. É interessante. E gostei do comportamento dele. Ele vai praticamente sempre bem nivelado. E agora tenho tudo ligado. Se eu desligar, acredito, como foi na berlina, que consiga explorar bem mais o eixo traseiro. Este carro até se pode tornar algo dinâmico, se souberem o que estão a fazer. Aqui não senti tanto. Aqui senti muita tração porque está tudo ligado. Portanto, ele vai fazendo essa gestão e percebe para onde é que tem que enviar mais tração para manter sempre as coisas a funcionar de uma forma correta e eficaz. É essencialmente isto, portanto, se calhar vamos ver o carro por fora. É ou não é imponente? É de facto um carro com aspecto. Sou-vos sincero, vocês sabem que eu não sou particularmente fã da gama EQ, acho que é de facto bem, completamente desvirtuado dos restantes modelos. Pá, começo-me a habituar mais, mas não acho isto particularmente bonito. Acho que efetivamente é vistoso, bem impactante e depois depende da configuração, das jantes, da cor, tudo isso. Este ainda mais, por se tratar já de uma versão AMG, como eu estava a dizer, a nossa Pan-Americana, aqui a ligar o grupo óptico. Grupo óptico este que é também bem vistoso, temos uma Lightning Bar que atravessa tudo isto. À noite o efeito é fantástico. Isto são as Digital Lights, já temos este apontamento aqui em azulado. Criam os efeitos quando ligamos, desligamos, projeta tudo. São brutais mesmo. Este também já vem com aquele símbolo que eu vos falei no GLE, que ainda não tinha visto. Isto agora começa a ser transversal aos modelos AMG do Affalterbach, aqui, nesta zona, ok? Para de facto percebermos que estamos perante um modelo um bocadinho mais especial, não é? Um AMG. E esta zona faz parte já, no fundo, de um pack desportivo. Se quiserem equipar um EQE com o pack desportivo AMG, toda um bocadinho mais desportiva, tudo elemento design. Portanto, isto aqui está tudo fechado. Este é um 100% elétrico. Não precisamos de arrefecer aqui nada. Ali o logo bem grande da Mercedes, ainda uma câmara, das câmaras 360, ajudas ao estacionamento. Tudo e mais alguma coisa. Mas é verdadeiramente aqui na lateral, e como podem perceber, é efetivamente um pouco mais compacto por comparação à berlina, sendo que ainda temos o EQS SUV também. Esse eu também nunca trouxe, tenho para trazer, assim como a berlina. Isso vai ser em breve aqui no canal. Estavam-me aqui a faltar, eu já tive algumas pessoas que me pediram, e acho que faz sentido, mais uma vez, para vos mostrar tudo o que a marca tem para oferecer, e eu gosto de facto de experimentar tudo, ensaiar tudo e partilhar tudo com vocês. Aqui ainda temos estes estribos. Pá, eu posso dizer uma coisa, eu não sou assim muito fã disto, acho que dependendo do modelo faz mais ou menos sentido, da altura. Aqui até achei mais ou menos interessante. Quando nós vimos assim de lado e metemos logo o pé e entramos muito facilmente. Eu achei muito... Uma, ok? Vai andar e... Uma.
eles são um bocadinho mais saídos porque a carroceria vai um bocadinho mais para dentro. Eu acho que isso não faz tanto sentido quando nós temos o estribo, mas a carroceria parece que fica à face do estribo e nós não temos muita zona para apoiar. Aqui até temos. Reparem nos puxadores, eles agora recolheram. Sabem como é que eles saem para fora? Eles podem dar só um toque ou então fazer deslizar a mão. Reparem. Eles saem. Fantástico. Ok, sim, mais elegante. Aqui temos o nosso Format, como eu vos estava a dizer, o EQE, já a designação do modelo. Capas de espelho em preto, vidros escurecidos, moldura em preto, bem agressivo. E, no topo disto tudo, cereja no topo do bolo. Estas jantes, que eu acho incríveis. Mas, verdadeiramente, estas jantes eu acho incríveis. Também não tenho sido muito fã de algumas jantes dos Mercedes em geral, cada vez mais fechadas e tal. Estas são fantásticas. Bem vistosas, dois tons, preto e um cromado. E também são um bocadinho mais fechadas, sim, mas mais elegantes, desportivas. 22 polegadas. Gigante, isto, mais uma vez, ele monta uns Michelin Pilot Sport EV. Lá vai o tempo dos 4S. Mas de facto, isto também não me beneficia nada em termos de quer dizer, não contribui nada para a autonomia, não é? Quanto maior o perfil de jante é pior. Mas lá está, é um modelo AMG, portanto, não estamos muito preocupados com isso, eu acho. Efetivamente, aqui o que é mais importante é o aspecto do carro e mesmo em questão dinâmica, isto acaba por beneficiar um bocadinho. No conforto também nem tanto, pá, mas com esta suspensão incrível que ele tem, tudo isto, aí as jantes são fenomenais, sinceramente é um dos elementos que eu mais gosto neste carro. Aqui o estribo já não auxilia tanto, porque a superfície já não é tanta, não é? Que é mais pequenino. Bem, só para vos mostrar o espaço aqui atrás, nunca trouxe nenhum ao canal, pá, e de facto era o que eu estava a falar. Por comparação à berlina, ainda me lembro mais ou menos, é engraçado isto. 1,76m de pernas, muito, e no espaço de arrumação, muito simples. Em cima da minha cabeça, ainda tenho isto, considerando que temos o jardilho panorâmico de abrir, gigante, vistoso, fantástico, que eu gosto imenso. Mas há muita gente que não gosta tanto disso. Pá, eu acho isto incrível nos carros. Portanto, habitabilidade geral, incrível, top notch. Agora, qualidade dos materiais, é semelhante ali à frente, tudo igual. Portanto, só os plásticos rígidos cá em baixo, o resto são as microfibras, os cromados, as colunas. Pronto, este painel aqui é assim um bocadinho mais pobre. Claro que o carro aqui atrás é todo bem mais pobre por comparação ali à frente. Aliás, aqueles ecrãs, o hyperscreen ocupa tudo, rouba toda a atenção. É literalmente o protagonista deste interior e eu creio que por fora são estas jantes, portanto temos aqui alguns protagonistas nessa unidade, eu creio. Mas na zona da consola, pá, ainda temos entradas USB, uma portinha que sai, é um bocado agressivo isto, e por cima só saídas de ar, é literalmente pobre, não temos aqui um ecrãzinho, nada, pronto, nesta unidade. Ainda podem baixar o apoio de braço, aquele apoio para o telefone, os cintos é encarnado também e isto rebate em dois terços, saem estes dois, depois sai o outro. Tudo também com a pele, ou a imitação de pele, eu que acredito, tratando-se de um 100% elétrico, e a nossa microfibra no meio, extremamente confortável também, sem dúvida alguma. Portanto, fantástico também, sem sombra de dúvidas. Aqui já não é assim tão feliz, não é? Comparação à dianteira e tal, e lá está, aqui sendo um AMG ou não, já não temos assim tantas diferenças, porque mais uma vez, a Pan American Grille é também a estrela da nossa dianteira. Pronto, isto é o grupo óptico, também transversal aqui aos modelos EQ, mais uma vez, à noite isto dá um efeito fantástico, ocupa a traseira toda, dá uma presença ao carro em estrada brutal e bem impactante. A nossa designação AMG é, que é 43, assim parece num tom de gunmetal, um titânio. E depois então os nossos plásticos, este elemento aqui é também neste titânio, um bocadinho mais desportivo talvez, e é essencialmente isto. Capacidade da mala, 520 litros, pá, é boa já, sinceramente. É uma capacidade eu acho que já mais do que suficiente. Eu tenho aqui o meu típico trolley, para vocês perceberem mais ou menos, ficarem com uma ideia. É efetivamente já bem generosa, podem levantar isto. Ui, aqui ainda temos mais espaço de arrumação. Ok? Aqui um alçapão. Isto é tudo também muito bem acabado naturalmente. O som de tudo eu acho importante. Eles também acabam por trabalhar isso. Child safety.
Nunca falha também. Gosto imenso. Ah, e uma coisa que eu não, que eu há bocado... Eu disse que os bancos rebatem em dois terços. Efetivamente rebatem, mas se vocês quiserem podem tirar somente o do meio. Portanto, no fundo ter o nosso ski hatch. Epá, é isto. O vídeo já vai longo, não é mais um. Este é complicado, pessoal, porque assim, eu perco-me, deixo-me ir. E efetivamente há muita coisa para falar. Ainda mais nestes carros, não é? Porque tudo aqui serve para falar. É muito. Cada vez mais tecnológicos, com cada vez mais coisas. E fica, de facto, difícil não falar de tudo. Para mim, efetivamente fica. Mas acho que ficaram a conhecer o produto no geral. E lá está. Estava-me a faltar aqui este EQE SUV e logo um dos melhores. Bem, vamos ver se conseguimos um drag. Mesmo se não for um drag, um Gero 100. Porque eu quero perceber, eu ainda me lembro mais ou menos da berlina. Vamos tentar fazer isso. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam no site/blog jmreviews.pt, página do Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Sabem o que é isto? É a nossa portinha de carregamento. Pronto, é aqui que carregamos o carro. Okay? Mais rápidas, mais lentas, o que quiserem. Isto também é praticamente transversal a todos os outros. É uma grande barcaça isto. É? Impressionante este carro a andar, de facto. Eu acredito que o 500 já seja bem bom, mas efetivamente, à medida que vamos começando a subir, isto surpreende muito. Epá, é o que dá para ter. É melhor ter isto, ainda que seja 100% elétrico, do que não ter nada. Porque simplesmente podíamos chegar a uma altura em que não, já não há modelo super forte, já não há nada, acabou-se isso. Não, ainda temos. É interessante. Deixem-me saber o que é que acham. É um presente para vocês. Vamos ver. Encontramos um local perfeito para os nossos 400 metros. Bora que é! E já temos tempo. Metemos isto no Sport Plus, controle de estabilidade supostamente desligado. Pressionar travão acelerador, ele faz estes efeitos e sons, e hoje em dia é muito comum nos 100% elétrico. Vou-vos só dizer, vocês depois só têm que abrir a tabela e perceber onde é que ele ficou. 0 ao 100, 4.4. Não está mal. Praticamente o que a marca indica, 400 metros em 12.53. Tenho mais ou menos ideia onde é que isto fica. Para 476 cavalos, mais de 800 de binário, não está nada mal. Abram a tabela e percebam onde é que ficou o nosso AMG EQE 43. Foi tudo pronto.